Colégio Infante de Sagres Maliana celebra a existência do Badal Hitu Nulu Racing Lima. Colégio Infante de Sagres Maliana celebra a existência do Badal Hitu Nulu Racing Lima, onde o tema Rai Nola Lehan. E no humilde bispo de César Maliana, Dom Norberto do Amaral Hateten, o Maroma que graça, mas celebra a festa, tinha rito no Recen Lima. Também tem que buscar a tua meta e lutar a relação com o Maroma, que o Hakat Bawin. Mas vê, tande tem Roma que graça e dende. Nem Roma caloita sem Boris. Hoje nós celebra aniversário, 75 anos e dende, ia. Colégio de Nenhalara. Nedoni, parabéns para Ita Ototo, Neveia, Halibro Maligene. Para Husna e Roma de Benção para Ita Ototo. Ata Hamahanita, Ata Tamores de Dia, Ia, Pureza Nilara da Los, Tui Sacramento Batismo de Forma Ita. Por Halo de Relação de Metno em Roma. Por Lava Oin, por Por ir lá de dia carta de que Knar Baoin, por ir de dia que boa neve na Roma, Caruca Ita, Atohala e tenha morte na Lara. Só a Nessa Nede, mas na Roma, pela dor e ter de dia no Bale de Akita, e tenha morte na Lara. Primeiro-Ministro Kerala Sanana Guzmão marca a presença e a celebração, né? No Atomosnia discurso. E demais, né? Celebra 75 anos do Colégio Infante Sagres. E maior período todo, período português, período indonésio, o período atual. Período português, mas que a gente bota, reflete no Dagné. Amudou. Resultado desse período português, mas que a gente bota, reflete no Dagné. Não é bem? Hau nele fua magnete. Hau ibe, hau la russo, hau la halo apelo ba siroto nbe ron da gune. Hau halo apelo ba ito bot siro nbe mai hamut guami hodita celebra. História, cultura, religião, moral, cidadania, russi, tempo ulu, tempo português de linha. Colégio Infante de Sagres Maliana Hari Yeloron Hito, Fulano Outubro, tem reunido a Tocia Ratnulorecen Ualo. Tito Silva, Ziemen.